Aí pessoal, quem é o Miguel Nintendo? E hoje aqui galera, eu vou trazer mais uma gameplay de Pokémon Fire Red aqui pro canal, né? Eu sei que vocês estavam ainda morrendo de saudade pra trazer essa série aqui. Faz tempo que eu não trago. Hoje aqui galera, nós vamos fazer uma coisa bem bacana. Vamos para a zona de Safari. Eu preciso de vacinação. É bom vacinar, né, galera? Que ainda o coringa-vírus tá solta. Um execute. Vai ser assim, então. Nossa! Fica! Vou jogar mais uma pra ver se ele vai tentar entrar na Safari Ball. Ah, mãe. Foi assim então. Opa. Fica na Safari Ball. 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 Quer não? Tem que respeitar Pokémon que não quer entrar. O Veronete? Não, já capturei já você. O Gyarados ainda não pode usar o Surf, né? Eu já tenho você, eu não preciso capturar de novo não. Oi. Namorado? Pera. Vou ver se nas... É, eu não tenho mesmo. Pô, aí fica difícil, mano. Já tenho você já, Nidoran. Tem outro lugar aqui. Área 1. Olha você aí de novo. Ficou.
Não. Não gosto de dar apelido pra Pokémon, não. Pega aí, galera. Uma pedra da folha. Se eu tiver um Eevee, né? Eu não tenho. Pra evoluir pra... Qual é o nome do Pokémon? Nidorino. Já tenho você também. Sunny Day. Max Potion. Mamando nessa... A área tá cheia dos itens. Full Restore. Bom demais. E aqui nessa casa. Estou cansado, parece para me divertir. Paras. Beleza, capturei mais um Pokémon. Uma Nidoran fêmea. Pode ser essa. Caramba, tô ficando bom. Tá, próximo. Um Dodô. Vamos tentar capturar, galera. Aê. Já capturei vocês. Já dubi. Tá, e essa placa quer dizer o quê? Tipos de treinadores. Ah, gigante de treinadores. Ah, eu posso andar de bicicleta aqui na no Safari, mano. Um Rhyhorn. Esse vai ser chato. Tentar jogar uma bait pra ele. Jogar umas. Vamos ver se agora ele vai ficar na Pokébola. Tá, mas aí é sacar Nilvis, né? Vai ser difícil. Fica aí. Fica aí. Thank you.
bastante chato isso aqui, galera. Ah, droga, desci. Já te capturei, já. Não vou capturar de novo, não. Área 2. Tio Will. Qual que é agora? E você? E você? Eu enfrentei o Koga. Eu vou voltar aí porque eu preciso de itens, cara. Tá louco? Tá, quem é o próximo? Dudu? Não, já capturei você já. Kick Cloud. Tá, achei proteína. Double team. Também tem que achar muito assim, né? Vou tentar capturar esse Rhyhorn. Aí!
Eu não quero! Chega! Vou voltar lá, ele já volta. Beleza, galera. Cheguei aqui, ó. Xiii, pior que eu não tenho surf. Mas tem um... Eu acho melhor eu... Quer saber? Já tô de saco cheio, Dorian. Você quer ir pra Pokébola? Então vai! Pronto! Mano, já capturei vocês. Vocês querem voltar? É isso. Sacanagem, né? Ah, agora eu consegui o surf. Vamos ver se essa belezinha funciona. Acho que é investida. Pode até arrancar. Boa. Não, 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 não. Sai, sai, sai. Olha aqui, eu tenho um... Opa! Um Venomoth. Vou tentar. Vamos tentar de novo. De novo. Boa. Tem outra aqui, ó. Ah, Max Revive. Área 3. Aqui, ó.
conseguimos pegar alguns pokémons por aí, né, galera? Foi até que bom, né? Ainda bem que o Gyarados já aprendeu uma nova habilidade, que é o Surf. Ah, aqui foi só uma caçadinha, né, galera? Nem precisava de treino, nem nada. Eu vou ficar... isso aí, né, galera? O vídeo faz tudo por aqui. E se vocês gostaram, né, deixem o like, inscrevam-se aí no canal. Ativem as notificações no sininho para vocês não perderem nada do que vai acontecer nos próximos vídeos. Compartilhem esse vídeo com os seus amigos no WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram. Outros sites e aplicativos também. Me sigam no Discord do meu canal, que vai estar na descrição do vídeo. E no meu segundo canal, que vai estar também na descrição do vídeo. Também meu Insta, que vai estar na descrição do vídeo. E também um outro canal que eu tô fazendo em equipes, viu, galera? Que também tá na descrição do vídeo. Então, eu fico por aqui e até mais.